Oh, vou pedir, vocês querem? Quero uma. Oh, Zita, arranja 4 Santos, faz favor. Toma, para a calçada. Ah, está bom, mas não está bem. Olha, vamos aí. Momento meio curto. Olha, espetáculo. Moé! Vocês que se arrascam para aí, que eu estou com pressa para comprar bilhetes para o concerto dos homens, ok? Tchauzinho! Ok. Ok. Atira fogo para o ar, rabo torto! Atira fogo para o ar, rabo torto! É homem, isto não tem tafulho.